De acordo com as primeiras informações, o acidente teria ocorrido por volta das 9 horas da manhã, aqui, em frente ao Mix Mateus. O pedestre, que seria um idoso ainda não identificado, estaria atravessando a rodovia BR-308 para ter acesso aqui ao estabelecimento comercial, quando foi atropelado por um carro de passeio, que provavelmente estava fazendo um transporte de passageiros. O carro ficou parado aqui, como você pode ver nas imagens, com o para-brisa quebrado e parte da frente danificada, e provavelmente saiu daqui em direção à delegacia, onde o condutor do veículo vai se apresentar. O estado de saúde da vítima não foi informado, mas ele foi socorrido pela ambulância do SAMU.